Sonics, beleza? O show vai ter que continuar. 3 Sonics e um pássaro e uma águia do mal. Então, bora pra corrida. O que está acontecendo? Mais Sonics, hora da corrida. Essa corrida eu tenho que ganhar. Vamos ver se você... Nossa, 3 Sonics. Bora ver quem é mais rápido. Ele tá me copiando, não vai. Ele não pode me copiar. Eu tenho que ganhar. Vamos ver se ele aguenta isso. Eu conheço essa pista. É do Eggman. Vamos ver se eu consigo ganhar. Você também ganha. Você também ganhou. Lá. Hora do Super Sonic! Eita, mas eu esqueci. Hora do Sonic Boom! Ele não caiu nessa, mas agora vai cair. Toma, trouxa. Toma. Tom. Eu preciso ganhar essa daqui. Ganhei! Eu estou em último. Eu estou ganhando. E a corrida já vai começar. Então, competidores, se preparem. Vai! Tails, Tex, Sonic e... Bora pra corrida! Yahoo! Essa corrida é muito linda. Com a gente, galera, a gente é uma equipe. Não esqueci. O Sonic perdeu. Toma. Vamos nessa. Da massa! Toma! Hora do Sonic! Hora do Tails! Quem fez isso comigo? A Emma! É a Emma que fez isso comigo, mas eu sou super rápido! Toma! Mas eu preciso ganhar! Ventiladores! Não, você não pode ganhar. Eu que tenho que ganhar essa daqui, essa corrida. Ah, é? Toma. Toma. Agora sim, eu tô na frente. Não pode fazer isso comigo. Tá bom, você que sabe. Toma. Meu Deus, ganhou. Que espetacular. Meu Deus, ganhou. Yupi, eu ganhei. Yes. Eu ganhei. Mais uma vez. Eu ganhei. Yupi, eu ganhei. Eu ganhei. Não, eu ganhei. Que espetacular. Acho que eu vou de novo. Hora do Deus. Vamos ver. Não. Eu acho que eu vou ficar com... Eu não quero ficar com esse do mal. Sai de perto desse do mal aí. Ai, ele é muito do mal, meu Deus. Eu preciso ganhar essa corrida. Ele desviou. Toma. Só tá eu e o Sonic. Bora, Sonic. Bora pra corrida. Não. Isso. Mas ainda bem que eu sou muito rápido. Porque o Sonic me ensinou a ser rápido. Eu não sou um ouriço, mas o Sonic me ensinou. Toma essa. Obrigado, Sonic. Pula. Isso. Deus, vem comigo. Tá indo, Sonic. Me segue. Fica acertando os meus passamentos. Não, tem um nosso amigo aqui.
Ei, Sonic, me desculpe. Eu preciso ganhar essa corrida. Por quê? Desculpe, Sonic. Eu preciso ganhar porque eu sou o único que tem que ganhar aqui.